E esse aqui é o rei do atletismo. Olha, olha, Marcelo, Marcelo, olha o que eu mais gostava do disco. Olha, o que eu mais gostava do disco. Pode fazer também, Perol, se quiser, viu? A turma do xadrez, o pilotão aqui do EMAX, Colégio Municipal de Itapetí. Aqui a diretora está ali. Então é aqui. Vai, câmera meia.